Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Rajada de fogo! Agora é comigo. Você sabe, não se pode fugir de karma. O ideal não é nada até você lutar por ele. Se você deseja paz, deve se preparar para a guerra. Choque geral! Ofre onde? Paz. Concentração. Hesitar jamais.
concentração. Concentração. Nem vem. Hesitar jamais. Deixa voar. Sai, laçar. Dirige. Lá vai. Não tô de brincadeira. Hesitar jamais. Faíscas prontas. Elétrico. Tô com pressa. Jamais. Aonde? Concentração. Acho que não. Vaza daqui. Nossa, e onde? Vou montar um para a equipe vermelha. Acabei.
Killing Spree. Killing spree. Amplificada! Isso! Descarrega! Hesitar jamais! Tenha esperança! Vai para o restante! Carga todo o skill! Para a equipe vermelha! Concentração. Sai, laça. Enfurecido. Jamais. Neutralizado. Barricada cairá em breve. Double kill para a equipe azul. A torre da equipe azul foi destruída. Mesma sorte na outra vez. Implacável. Neutralizado. A escuridão. A equipe azul derrotou o dragão. Oh, Willow, não me deixe. Triple kill para a equipe vermelha. Hesitar jamais. Concentração. Pá. Anda. Oba. Mostre aonde. Hesitar jamais. Concentração. Pá. Rapidinho. Chama. Estrelas, ouçam a mim. Enfurecido. Mais nada de Nico. A torre da equipe azul foi destruída. Da equipe vermelha foi destruída. Implacável. Sai, laça. Dirivi.
ação. Hesitar jamais. Concentração. Explosão cósmica. Vai na perigo. Paz. Hesitar jamais. Pá. Posso te dar um abraço? Viva! Hesitar jamais. Enfurecido. Neutralizado. Implacável. Neutralizado. A equipe azul foi destruída.
concentração. Da equipe vermelha foi destruída. Neutralizado. A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída. Enfurecido. Azul derrotou o dragão. Peguei você. Abraço da luz estelar. Concentração. Hesitar jamais. A torre da equipe vermelha foi destruída. Hesitar
concentração. Hesitar jamais. Implacável. Concentração. Estrelas, ouçam a mim. Neutralizado. Paz. A torre do Rio Azul foi destruída. Sai, Laca. Posso te dar um abraço? Neutralizado. Anda! Iscas prontas! Eu sou relâmpago! Chama! Dou um kill para a equipe vermelha. Pelos poderes... A equipe vermelha é bem forte. Eu vou te salvar, Will. Triple kill para a equipe vermelha. Paz. Ai, Ash. Eu falhei. Concentração. Hesitar jamais. A torre da equipe azul foi destruída. Concentração. Tenha esperança. A torre da equipe azul foi destruída. Vai ser neutralizado. Double kill para a equipe azul. Posso te dar um abraço? A torre da equipe vermelha foi destruída. Killing spree.
hesitar. Jamais. Pela vida. Kill para a equipe azul. Double kill para a equipe vermelha. A equipe azul derrotou o dragão. Posso te dar um abraço? Destaca a cor dos meus olhos. Vai, neutralizado. A equipe azul derrotou o Barão Nashor. Hesitar jamais. Hesitar jamais. Concentração. O inibidor da equipe azul foi destruído. A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída.